meus queridos filhos, neste dia onde comemorais com grande alegria o aniversário das aparições da vossa Mãe Celeste em Medjugorje, venho do céu abençoá-los e conduzi-los por um caminho de santidade, caminho que deve ser trilhado por cada um de vocês através do verdadeiro amor a Deus e também da renúncia de vós mesmos, assim como de vossa vontade, para fazerem tudo à vontade do Senhor, que me envia aqui nestas aparições, assim como há anos também me envia a Medjugorje para comunicar-vos uma mensagem de conversão, uma mensagem de retorno à casa do Pai, que é, por fim, o convite de meu filho Jesus em suas palavras nos santos evangelhos, que tão bem conheceis através da Sagrada Escritura e do Magistério da Igreja, sempre um caminho de luz, de verdade, de paz e de libertação. Medjugorje é hoje, sobre a face da terra, o lugar onde os meus filhos me responderam melhor e mais prontamente, sem as minhas mensagens, e por isso, naquele lugar, implantei uma semente do céu na terra. Medjugorje é, sim, um reflexo do paraíso, dadas as devidas proporções, entre um mundo sem nenhuma mancha de pecado e corrupção, que é o céu, o paraíso, e Medjugorje, que apesar de ser um lugar santo, ainda está sobre a face da terra e abriga justos e pecadores. Medjugorje, então, ao seu modo, é um grande farol de luz, uma estrela guia que acendi no céu de Deus, da Igreja de meu Filho Jesus, em meio a este mundo pagão e desacralizado, para convidar-vos a retornar. A minha mão estendida em minha imagem é um convite de que venham, de que retornem. Assim como uma das minhas mãos pousada sobre o meu peito, sobre o meu coração, é também a vocês uma mensagem de que vocês são meus filhos, são parte de mim, parte do meu coração, e de que eu vos amo com um amor intenso, assim com o amor que Deus vos tem e deseja dar à humanidade e a todos os seus filhos por meio de mim e ao mundo por meio das minhas mensagens. Medjugorje é sim um dos últimos lugares das minhas aparições sobre a face da terra. Lá vos revelarei grandes coisas que darão abertura à renovação da face da terra e à plena realização do triunfo definitivo do meu coração imaculado. Em Medjugorje, assim como em todos os lugares das minhas aparições, eu formo um exército. Um exército que não lutará com armas humanas, mas que lutará com armas espirituais. A estes meus filhos, estes soldados, esses arautos da paz, para eles, sou-lhes a sua grande e eterna comandante. O meu capacete é a virtude, a minha armadura, o meu amor. Eu sou, sim, a grande guia que vai à vossa frente, conduzindo-vos ao Cristo Jesus.
Por isso, meus filhos, em um mundo de guerras, de muitas perturbações, de medo, e neste momento onde enfrentais quase que uma fase apocalíptica, a vossa Mãe Celeste vos diz: paz, paz, paz a vocês, paz do céu, paz que o mundo não tem, paz, mudança do coração, paz, união do homem com o seu Criador, paz, meus filhos. Desejo que vocês, a exemplo da vossa Mãe Celeste, sejam aqueles que se realizaram em Deus, de modo que a vossa humanidade seja modelada à vontade de Deus, de modo que, de fato, em vocês a imagem e a semelhança de Deus sejam tão presentes que a santidade possa ser possível a vocês, não com feitos de reis, mas com um amor generoso e uma humildade concreta. Vocês, meus filhos, são os meus lírios, as minhas rosas, são o meu perfume de amor. Semeio e cuido de vocês em meio ao mundo. Estais entre o joio. Sois os lírios incorruptíveis. Sois as rosas que perfumam este pântano de degredo e de grande obscuridade. Em vocês eu encontro amor, e em mim, através da oração e da obediência às minhas mensagens, vocês encontrarão graça. Por fim, mais uma vez convido-vos à conversão e ao retorno ao meu Divino Filho Jesus. Este é o tempo propício para a conversão. E mais uma vez, entrego-lhes as 5 pedrinhas, que representam as armas que vocês usarão agora contra o grande dragão vermelho do Apocalipse. Sim, a grande besta. Este grande gigante que se levantou e se levantará ainda com grande potência contra a Igreja do meu Filho Jesus e contra os meus filhos fiéis e consagrados. A Eucaristia, meus filhos, é o mesmo Jesus de Nazaré, o fruto do meu ventre, o Deus da libertação, da redenção humana. Ele que está presente em corpo, sangue, alma e divindade, sobretudo neste tempo, para vocês deve ser um Deus real e presente, não um Deus virtual ou simbólico, meramente uma homenagem ou uma lembrança. Ao receberem a Eucaristia de modo presencial, fisicamente, recebeis Jesus por inteiro. É um Deus que se está todo para todos. Mas, contudo, deste banquete, nem todos tomarão parte da sua redenção, da sua salvação. Eu sou a Mãe da Eucaristia, a Mãe que vos chama a viverem a Eucaristia assim como os sacramentos com perfeição. Por isso, o meu primeiro chamado é a conversão. Então, para tomarem parte da Eucaristia e receberem Jesus com dignidade e os efeitos deste sacramento e desta união de amor de vocês com o meu Filho através da Eucaristia, possa ser real e permanente.
com seus efeitos de graça, de paz, de redenção, a fim de que vós sejais novos Cristos sobre a face da terra. Vos referencio também a confissão, o sacramento da penitência, onde o meu Divino Filho Jesus vos espera, não só como juiz, mas também como cordeiro. Juiz, porque através do vosso ato de denúncia dos vossos pecados, diante de um sacerdote, ele agirá como juiz para vos absolver. Sempre que recorrerdes a este meio, com grande fidelidade, generosidade e verdade, denunciando não os pecados dos outros, nem justificando os vossos, mas denunciando a vossa indignidade, a vossa infidelidade ao projeto de amor que Deus vos convidou a desempenhar, o caminho de graça e de virtude, a qual foste chamados a trilhar. Ele agirá também como cordeiro, porque em suas chagas sereis curados, através da sua paixão, dos méritos infinitos da sua paixão, o perdão será eficaz e real. E vocês, meus filhos, através da confissão e a cada confissão, sereis cada dia mais libertos de Satanás, de sua influência e de seu poder cruel e tirânico sobre vós. Referencio-vos a vos a palavra de Deus, a Sagrada Escritura, convidando-os à Lectio Divina, ou seja, a leitura meditativa da Sagrada Escritura, tanto Antigo como Novo Testamento. Sei que muitos dos meus filhos, mesmo os que leem a Sagrada Escritura, têm preguiça e falham na leitura do Antigo Testamento. É vontade do céu, é vontade do Senhor que aqui me envia para vos conceder esta mensagem, assim como me envia Medjugorje, convidá-los à leitura assídua da Sagrada Escritura, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se quereis conhecer a verdade e crescer em virtude, lede a Sagrada Escritura. A vossa Mãe Celeste era assídua nesta ação, conhecia o Antigo Testamento, e ele me deu, antes da Anunciação, grande conhecimento e ciência da responsabilidade que mais tarde eu viria a ter de desempenhar em ser a Mãe do Redentor. Por isso, através da Sagrada Escritura, sereis preservados de muitas ideologias más e contrárias à virtude, contrárias à vossa salvação, meus filhos. Todavia, não useis a palavra de Deus para justificar os vossos pecados, nem também para denunciar os seres humanos, ou seja, ofendê-los e agirem sobre eles como juízes. Que a palavra de Deus faça com que vocês cresçam no amor, cresçam sim no conhecimento da verdade, se tornem almas corajosas no testemunho da fé, mas todavia também vos mantenha na humildade. É vosso dever anunciar, não convencer.
Referencio-vos também o jejum, meus filhos, que deve ser feito às quartas e sextas-feiras a pão e água. Aqui nestas aparições, pedi-lhes também que esse jejum fosse feito às segundas-feiras, mas o fiz de modo opcional. Aqueles que fizerem o jejum na segunda-feira devem oferecê-lo sobretudo pela conversão e santificação das almas sacerdotais e religiosas. Acrescentem também a intenção desse jejum às santas almas do purgatório. O jejum é uma forte arma de domínio sobre o vosso burrinho, ou seja, sobre as vossas inclinações. A carne vos é pesada, meus filhos. Ela vos acorrenta com grilhões. Sois pássaros, águias destinadas a voar alto. Todavia, este peso, estes grandes grilhões que vos prendem e que vos impedem de voar, podem ser rompidos com a força do jejum. O jejum ainda é uma grande arma de exorcismo e de força contra Satanás. As almas que jejuam estão aptas a batalhar e a vencer em todo o tempo. Por fim, e não menos importante, meus filhos, convido-vos à oração do Santo Rosário. O meu Santo Rosário, meus filhos, vos auxiliará, vos modelará na escola de amor do meu coração imaculado, de modo, meus filhos, a vos tornarem como ovelhas dóceis que reconhecem a minha voz e são guiados sob o meu cajado, que é uno com o cajado do meu Divino Filho Jesus. Como Mãe do Bom Conselho, através do Rosário e pelo Rosário, à medida que meditais os mistérios e seguis nas orações, eu vou ditando-lhes as minhas mensagens, vou ditando-lhes as virtudes, vou dando a vocês santas inspirações, vou acalmando vossos corações, sarando vossas feridas, e como eu fiz a muitos santos ao longo dos anos e dos séculos, através do Santo Rosário, eu dou-vos o meu Filho Jesus em vosso colo, para que dele possais gozar. Sim, os meus filhos que rezam o Santo Rosário todos os dias com amor, são íntimos de mim, íntimos do meu coração, torno-os íntimos do meu Divino Filho Jesus. E também aproximo deles o meu esposo São José. Os santos anjos de luz do meu coração imaculado estão sempre perto, sempre atentos aos que rezam o meu Santo Rosário. Esta é a arma da vossa Mãe Celeste, é também a arma dos meus filhos. Ajudai-me. E que a vossa oração venha do coração. Abandonai-vos totalmente a mim. Deste modo, eu poderei guiá-los e instruí-los pelo caminho da virtude, da redenção, da graça e da paz. Através do Santo Rosário, rezado e meditado com amor todos os dias, eu estreitarei os vossos laços de união com o meu Divino Filho Jesus, de modo que a oração trará o céu à terra dos vossos corações, do vosso íntimo, e assim podereis transcender, ou seja, avançar sobretudo
nas questões espirituais que tanto agradam a Deus e a mim. Sede santo, meus filhos. Eis o meu pedido, eis o que eu desejo de vós. Paz, paz, paz. Paz que vem do céu. Paz que vai além da ausência de guerras. Paz que é a realização do ser humano, o seu pleno e total conhecimento, a sua união com o seu Criador. Neste dia, meus filhos, vos abençoo abundantemente e com muito amor, desde Medjugorje, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.